Olá pessoal, eu sou a Gisa e esse é o canal Mãozinha na Cozinha. Se você é fã de polenta, principalmente aquela polenta mais firme, então se liga nesse preparo. Hoje trago uma receita bem clássica e prática de uma polenta de cortar. Essa receita, pessoal, serve de base para a preparação de pratos variados utilizando polenta, como por exemplo, polenta com molho bolonhesa, polenta com queijo ou palitos de polenta feito no forno ou fritos. Ah, e a polenta também é perfeita para se comer com um belo frango. Neste preparo, você vai utilizar uma xícara de chá de fubá, 3 xícaras de chá de água, uma colher de sopa de manteiga, 1/4 de xícara de chá de queijo parmesão ralado fino e uma colher de chá de sal. Olha só como é simples fazer essa receita. Numa panela você vai colocar as 2 xícaras de chá de água e o sal e vai levar ao fogo para ferver. Enquanto a água ferve, você vai dissolver o fubá em uma xícara de chá de água. Quando a água da panela começar a ferver, você vai acrescentar o fubá dissolvido bem aos poucos, tá? E vai mexendo bem com o fouet, que é o batedor de arame. Você vai mexer bem para não empelotar. E vai manter essa panela em fogo baixo, tá? Vai continuar mexendo essa mistura por cerca de 20 minutos, até a polenta engrossar e começar a soltar do fundo da panela. Depois você vai desligar o fogo e acrescentar o queijo parmesão e a manteiga e vai mexer bem. Você vai transferir essa polenta para um recipiente untado com um pouquinho de azeite. Esse recipiente, pessoal, pode ser um refratário, um tabuleiro ou uma assadeira ou ainda forminhas para você poder fazer porções individuais. Está pronta a polenta de cortar. Você pode servi-la pura ou com um molho bolonhesa feito com carne moída e molho de tomate ou com queijo parmesão polvilhado por cima ou ainda uma combinação entre molho bolonhesa e queijo parmesão. Te garanto que todas essas opções ficam um show. Eu optei por servir em porções individuais. Mas você também pode servi-la num recipiente, se quiser. Fica a seu critério. E aí, pessoal, gostaram desse vídeo? Então deixem seu like, compartilhe com os amigos, se inscreva no canal, ativem o sininho e siga a gente lá no Instagram, no Facebook e acessem o site Mãozinha na Cozinha. Um beijo da Gisa!